Olá, meus amigos internautas, tudo bem com vocês? Com nós está tudo bem, graças a Deus. Passando aqui hoje para avisar para vocês que o vídeo não entrou. Eu coloquei o vídeo amarelou. E quando amarela, né, a gente tem que pedir para o YouTube estar verificando, ver o que, que aconteceu. Eles não concordaram com o título, com alguma coisa, né? O vídeo estava bem bonito, uma história bem, né, triste também. Eu não sei o que, que foi. Que não foi aprovado, né? Então eu estou esperando. Peço desculpa para vocês que estão aí aguardando o vídeo, né? E amanhã, com certeza, se não for esse, né, vai ser outro vídeo. A gente vai tornar a colocar e vamos estar vendo, né, o que, que aconteceu. Eu quero pedir desculpa para vocês por, né, ter acontecido isso hoje. E amanhã nós vamos ter vídeo sim. Se Deus quiser, amanhã vai estar dando tudo certo. E eu quero aproveitar para desejar para as mães, né? Hoje é sábado, amanhã, né, domingo, é dia das mães. Um feliz dia das mães para todas as mamães que aqui, são aqui do canal, que são inscritas, para todas as mamães que assistiram esse vídeo. Que Deus abençoe grandemente cada uma de vocês, para todos os papais que também, né, de qualquer forma, são mamães, estão ajudando suas esposas. Tem muitos pais também que não têm, né, esposa, criando seus filhos só, pai solo, que também são mães, são pai ao mesmo tempo, como tem muitas mães que são mães, são pai ao mesmo tempo, né? Então, eu quero desejar para vocês um grande dia. Aproveite ao lado das suas mães, vocês que ainda têm a mãe, né, presente. Eu não tenho mais a minha, já tenho 15 anos. E é muito triste, né, a gente não ter a mãe mais presente na vida da gente. E é tudo que eu gostaria no Dia das Mães, ter a presença da minha mãe. Mas como isso não é possível mais, né, vou fazer aquilo que eu sempre faço, aquela visitinha, né, lá no túmulo, levar umas flores. Eu acredito que vocês que perderam as mães de vocês também têm esse sentimento, né? É um dia que aflora muito dentro da gente. Mas eu também sou mãe, vou estar com meus filhos, né, almoçando. E agora nós vamos sair para fazer uma investigação. Eu acredito que lá para de tarde, para noite já está pronto. Não vai dar para fazer muito, mas a semana que vem já tem várias programações aí. Então vocês não desistem da gente, não desistem do canal. Estamos juntos, estamos na presença de Deus, estamos orando. E que Deus abençoe grandemente a cada um de vocês.